Olá pessoal, que alegria ter você novamente aqui no canal TV A Lenha e os Viajantes do Tempo. Eu sou o Schmidt e desta vez nós vamos fazer um vídeo muito legal. Eu vou levar vocês até a cidade de Limeira, onde está ocorrendo a partir do dia 1º até o dia 30 de setembro, um evento grandioso, imperdível para quem é colecionador de gibis, revistas antigas, relíquias, enfim. Nós estamos falando da exposição de Tex, os 70 anos do personagem do Faroeste. É verdade, 70 anos de idade que ele vai comemorar no dia 30 de setembro. Então nós vamos estar fazendo um apanhado geral, mostrar algumas coisas do nosso Adriano Rainho, um dos maiores ou maior colecionador de itens de Tex no Brasil, e também uma entrevista muito legal com ele e o promotor de tudo isso, que é o Renato Frigo. Então os dois vão bater um papinho legal com a gente e vamos mostrar algumas imagens lá do evento, do local. Teve um coquetelzinho muito legal. Nossa, que delícia. É demais. Então é o seguinte, calma, calma, olho vivo, calma, olho vivo. Ele está querendo falar alguma coisa aqui. Olha, no finalzinho, no término deste programa, nós vamos fazer o quê? O sorteio. Qual é o sorteio, Chimitão? Este aqui. Essa revista aqui dos Flintstones. Eu não esqueci de você, não. Porque saudade não tem idade, gente. Então nós vamos aí, o Olho Vivo está querendo fazer um comunicado. E nós vamos fazer a abertura do programa, vamos rodar a vinheta. E a gente volta com as imagens do local. 70 anos de Tex, o acervo de Adriano Rainho, mais Renato Frigo, por trás desse evento grandioso do mês inteiro de setembro. Sendo que no dia 22, não se esqueçam, haverá o lançamento do livro também de Tex. É um guia definitivo de Tex. Você não pode deixar de lado, mas essa entrevista você já vai ficar sabendo mais ou menos o que que... as coisas que vão acontecer, beleza? O que que você quer... Hã? Tá certo, Olho Vivo. Então toca o programa aí, nós vamos para a vinheta e a gente volta já já no finalzinho do programa. Terminando a entrevista, nós vamos fazer o sorteio, beleza? Vamos nós então, roda a vinheta, toca aí, Olho Vivo. Olho Vivo, tão beleza, vamos lá. Toca aqui, hein, papinha. É, Olho Vivo. Nossa, cara. Mas não precisa... Não precisava tocar sirene. Pra quê? Nossa senhora, vamos começar logo o programa, velho. Começa logo o programa, até desanimou. Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste horário. Rede Tupi apresenta TV A Lenha. Replay counter. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Disco! Schmidt! Banana Pop!